Fala, meus amigos, boa noite. Nós estamos um pouquinho fora de hora, mas vamos fazer uma livezinha rapidinho aí para o pessoal não ficar sem live, né? Não é verdade? Senão o pessoal fica sem live aí complica o setor. Quem é fã de Toda Esquina aí, vou trazer mais uma vez essa Toda Esquina aqui, pessoal. Uma Toda Esquina mais antiga, tá? Eu tô arrumando a alça aqui, viu? É uma Toda Esquina mais antiga, mas é uma Toda Esquina que ela tá boa, tá? E ela é uma sanfona muito boa, tá bom? Eu vou dar uma tocadinha nela aqui pra você, que tem interesse, tá? Deixa eu compartilhar lá com o pessoal. Compartilhar com o pessoal do grupo. Tá meio fora de hora, mas é isso aí. Nós não vamos deixar de fazer live, não. Nós vamos fazer live nem que for fora de hora. Olha aí, ó. Olha aí que som dessa sanfona aqui, ó. Tem um somzão nela, rapaz. Pena a sanfona tem um somzão gostoso. Ó. Que vem chegando aí, seja bem-vindo ao nosso canal de venda Só Top Acordeões. Tá muito frio hoje aqui, seu Bardivino tá falando que parece que tá frio, mas não é parece não, meu irmão. Não parece, tá? Deixa eu baixar mais aqui esse trem aqui. Deixa eu melhorar aqui, eu tô num cantinho aqui hoje, meio improvisado. Isso. Aqui, ó, isso. Tô num cantinho meio improvisado aqui. Tá boa a imagem aí, seu Bardivino? Fala aí pra nós. Então, gente, boa noite. Muita gente já deve estar dormindo já, né? Mas, ó, essa sanfona é uma sanfona boa, gente. É uma sanfona que é leve, bem maneirinha, tá? 80 baixo, das antigas Toda Esquina, que é chamada Costela de Vaca. Mas ela tá impecável, ela tá muito nova, sabe? E perante o valor de Toda Esquina, essa sanfona aqui tem um valor bom. Eu tô fazendo 5,5 nela, mais frete. Tá bom? Ela é muito boa, ela não perde para aquelas outras que tem as outros modelos de tampa não, tá? Ela não perde. Ó. Olha aí o violino dela. Ó.
pessoal. Olha aí quanto que a sanfoninha é boa. Beleza? O pessoal tá tudo dormindo hoje, ninguém manda nada. Eu acho que tô com sono. Boa sanfoninha, viu? Ó o shot do Bar Divino aí que tá presente aí, ó. Sanfona, isso aqui é aquela sanfona que quando você vai no churrasco, sabe quando você vai no churrasco, que você tá em nego lá com sanfona lá e você quer chegar com a tua assim e a tua ter mais som que a sanfona dele. Essa é a sanfona que causa isso, meu amigo. Você vai no churrasco, você vai num, como é que se diz, num, igual tem lá em Minas Gerais bastante lá, meu Deus do céu, como é que é, o folia de reis lá, você pode ir com uma sanfona dessa aqui que você não vai passar vergonha não, viu? Ô bicho, aqui tem som, hein, ó. Olha. Meu Deus do céu. É boa, hein? Olha lá, ó. Pega essa aqui, ó. Pega essa sanfonada aí, ó. Thank you.
Pai do céu, que sanfona boa, meu amigo, você que tá procurando sanfoninha aí, ó, no valorzinho aí de 4 mil, 4 e meio, até 5 e meio, nós temos os melhores acordeon aqui, tá? Não é porque é um oitentinho, é simples, que é uma sanfona ruim, não. Bota isso na tua cabeça, companheiro. Isso aqui é um legítimo Todeschini. Anos 56, se eu não me engano, acho que é isso, né? 56, 54, não lembro agora. Tá bonita, o teclado dela tá bonito, boa de pressão de fole, ó. Pressão de fole boa, afinadinha. Olha aí, ó. 100%, baixaria alinhada. Registro funcionando. Terceira de voz. Muito boa a sanfona, viu? Quem tiver interesse aí, pode chamar nós. Temos as acordeon top, mas também temos acordeon boa também com preço reduzido aí. 5,5, essa aqui era 5.900, agora tá 5,5 mais frete, tá? Valor para pagamento à vista no Pix ou no cartão de... No caso, o cartão que eu quero dizer, no, na transferência, né? No cartão de crédito, daí o banco automaticamente vai gerar juro, tá, meu amigo? E frete por conta do comprador, tá bom? Tem essa acordeon aqui, tem aquela outra universalzinha, eu ia mostrar ela ali, mas não tem muita gente, eu vou deixar para amanhã, tá bom? Hoje é uma livezinha rapidinha, só para não ficar sem live aí. A maioria do pessoal vai estar assistindo essa live amanhã mesmo, né? Não é hoje, tá bom? Só sei prazer pra você que a sanfona é boa, tá? Pode tocar o porta-veia nela, ó. No Parca Véia, ó.
é isso aí, galerinha. Inscrita no canal, obrigado, boa noite. Desculpa o horário aí, tá? Fazendo a live agora tarde, né? Quase 11 horas da noite. Só que é igual eu sempre prometi, eu falei que eu não ia deixar mais de fazer live, então nem que seja mais tarde, mas a gente fez a live. Quem procura uma sanfoninha aí, ó, vou um recadinho pra você, a gente que é profissional na área, tá? Vou dizer pra você o seguinte, não vai pensando que aquelas outras Todeskine que tem o losango, elas são as melhores, não, todas as Todeskine são boas, tá? Essa aqui é um acordeão bom, ó. Essa sanfona aqui, se ela fosse do modelo mais novo da Todeskine, você já ia pagar aí quase 7 mil, 6,5, 7 mil, você ia pagar numa oitentinha, tá? E essa aqui tá por 5,5, meu amigo, pensa bem, 5,5 mais frete. Se você gastar 350 de frete, não vai te custar nem 6 mil uma Todeskine que não vai perder para outra Todeskine. E ela é bonita, tá? Aparentemente para você aí a cor pode estar meio estranha, mas é um celuloide que ela tem, é antigo o modelo do celuloide. Mas é bonita, tá bom? E a sanfona tá impecável, impecável. Eu vou trocar essas alças dela, tá bom? Ela tem umas alças aqui, ó. Eu vou até tirar ao vivo aqui pra vocês verem, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Ao vivo, ó. Tô tirando a alça aqui. Tá vendo, ó? Ao vivo, companheiro. Ao vivo e a cor. Só não vou conseguir arrancar aqui que eu tenho que cortar. Mas isso aqui eu vou jogar no mato, ó. Tipo de alça aqui tem que jogar fora, vou jogar fora. Isso aqui é uma porcaria. Eu vou colocar uma alça nova nela pra você comprar. Ela vai estar com um kit de alça novo, tá bom? Olha o quanto que ela tá bonita atrás, ó. A cor dela é essa cor aí, é meio que um verdinho, sabe? Tá bonita a sanfona, tá, meu irmão? 100%, tá? Show de bola. Afinadinha, pressão de fole. Vamos trocar a alcinha dela aí. Beleza, companheiros? Fica com Deus aí, boa noite. Desculpa o horário, aquele abraço pra você. Deus abençoe cada um de vocês. Amanhã tem live, amanhã tem vídeo. Teve vídeo hoje aí no canal, assiste aí. Valeu, quer comprar um acordeão, quer trocar? Aqui você tá no lugar certo. Só Top Acordeões, a maior e a melhor revendedora do país. Não perca tempo, cliente amigo, procurando outras revendedora, aqui você tem transparência, honestidade, tá bom? Agilidade no serviço e um serviço garantido, um produto 100% original. Aqui nós não enganamos o cliente nem o consumidor, tá? Você vai ficar feliz de negociar comigo. Valeu, companheiro. Tchau, até a próxima.